Salve, salve! Natal tá chegando e tem mais contratações lá no Tricolor Paulista, hein? Tem jogador livre no mercado e a gente tá falando de nomes consagrados. Tem Flamengo querendo o treinador de outros. E muito mais, ó. Participa com a gente, 18-991-43-7891. Mercadão da Bola, tá que tá. E a gente vai mostrar pra você aqui no nosso... Não, deixa eu vir pra cá aqui, ó. No nosso SBT Esporte, a partir de agora, senhoras e senhores. Tá bonito, hein? Tá bonito esse SBT Esporte. Mais bonito ainda quando os olhos azuis chegam aqui, Caio Esteves. Tudo bem, Marão? Beleza? Boa tarde pra todo mundo aí de casa. Sou sempre agradecido quando você me faz algum elogio, sou muito grato. Cara, mas mesmo. Você é um cara bonito. Eu agradeço. Obrigado. Posso fazer o quê? Muito obrigado. Tamo junto. Você também é lindo. Obrigado. E o mercado da bola tá bem movimentado, né? Muita coisa acontecendo aí. Vamos falar bastante aqui. No Flamengo as coisas mudam e depois desmudam. É, acontece uma notícia boa pro torcedor, depois volta atrás. Enfim, é isso, né? O dezembro é isso, dezembro é todo ano igual. Alguns jogadores chegam e não chegam, outros chegam e chegam, outras surpresas acontecem. Agora é legal esse movimento do mercado. Até a gente fica um pouquinho perdido, mas a gente vai tentar trazer notícias aqui verdadeiras para todo mundo aí de casa. É a bagunça nossa de cada dia. É uma bagunça. Dezembro é uma bagunça, a realidade é essa. E o São Paulo continua se movimentando no mercado. Dois foram embora e foram para outro tricolor, né? É. Eles saíram de um tricolor, foi para outro. E bora acompanhar os detalhes aí dessas movimentações que o São Paulo está fazendo antes do Natal. Dá uma olhada. Negociação envolvendo tricolores no Mercadão. Dois atletas vão para o Grêmio e um vem para o São Paulo. Segundo o UOL, o lateral direito Orejuela e o zagueiro Bruno Alves estão acertados com o Grêmio. A dupla vai assinar contrato de empréstimo com o tricolor gaúcho até o fim de 2022. Orejuela é um velho conhecido da torcida do Grêmio. Ele já defendeu o time em 2020. Na outra via, o atacante Alisson vai reforçar o São Paulo. O jogador de 28 anos tinha contrato com o Grêmio até 2023, mas rescindiu e vai assinar um vínculo de 3 temporadas com o tricolor paulista. Alisson é mais um que chega sem custos ao time de Rogério Ceni. Então tá aí o Flamengo, já a gente vai falar do Flamengo. O Grêmio, né, que foi pra Série B e agora tá desovando o time e tá todo mundo indo pro São Paulo. Reformulando, né? São Paulo tá tentando aproveitar ali o que ele acha que dá pra aproveitar pro elenco. Você não gostou muito do Alisson, né? O Alisson, ele foi muito bem no Cruzeiro, Mário. Na passagem dele no Cruzeiro, realmente foi muito bem. Antes do Cruzeiro ter toda a situação, ter realmente praticamente falido e caído pra Série B e tudo mais, o Alisson, ele fez uma passagem muito boa no Cruzeiro. Depois que ele foi pro Grêmio, ele jogou bem um ano. E aí depois ele caiu muito de rendimento. Essa última temporada dele, eu não gostei. Achei que ele jogou muito mal. É, claro, pode se recuperar. De repente uma mudança de ares dá uma ajudada pro Alisson se recuperar. Ele que é um cara que corre muito, é um ponta. Mas assim, se depender dessa última temporada, acho que o São Paulo... claro, chega de graça, pode ajudar e tudo mais. Mas assim, não acho que é um jogador que chega para ser titular ou para ajudar a resolver alguma coisa no elenco. Tanto que o Grêmio está realmente se desfazendo justamente por isso, sendo que ainda tem contrato. Mas, por outro lado, a questão de ter liberado o Orejuela e o Bruno Alves, eu acho que já abre ali caminho para o São Paulo ir ao mercado e buscar opções novas. A verdade é uma só, o São Paulo tem alguns jogadores que são ok no seu elenco e que fazem ali um trabalho justo. Só que se não mexer, se não fizer uma reformulação, se não mexer na casa, as coisas não mudam. Então você tem que, às vezes, fazer alguma coisa dessa. Por exemplo, o Bruno Alves é um cara que, para mim, a passagem dele foi até ok no São Paulo. Mas, assim, mexe, cara. Se desfaz de alguns jogadores. O Reinaldo, para mim, eu acho que já deu o que tinha que dar no São Paulo. Alguns jogadores, eu acho que o São Paulo tem que realmente fazer uma reformulação de verdade para buscar. O São Paulo não fez reformulação nos últimos anos. Eu acho que chegou a hora de mudar um pouco mais o patamar e subir a régua, né? Claro, não tem dinheiro, mas tenta ali achar, cara, fazer achados. A parte que a gente fala do futebol, que tem um analista de desempenho. Pô, olha o que o Fortaleza tá fazendo. O Fortaleza tá indo atrás de jogadores com baixo custo e com muito potencial para montar um time competitivo ano que vem. Fez isso ano passado, montou um time legal esse ano. Acho que é uma escola importante dos times grandes também olharem um pouco. O Atlético Goianiense, que ninguém dava nada, montou um time legal, muito com análise de desempenho também. São Paulo precisa fazer um pouco isso, eu acho, para montar um elenco mais competitivo, mais qualificado para o ano que vem. É isso. Agora a gente vai acompanhar uma entrevista bem legal. É o Arzur, que é preparador de goleiros do Santos e tem uma trajetória, uma história
maravilhosa no Santos Futebol Clube. Ele é uma das figuras que estão pintadas aí no muro do CT Rei Pelé. O Arzu, ele falou um pouquinho sobre o privilégio de trabalhar no Santos e sobre os dois últimos pupilos que ele tem aí, o John e o incrível João Paulo. Bora lá. Estar aqui no Santos Futebol Clube, um time que a gente desde pequeno aprendeu a gostar, a amar, se apaixonar e conviver, ter a convivência também com as estrelas, né? Com o pessoal da antiga. Agora há pouco tivemos aqui com o Edu, Duval, né? Veio, pô, sacanagem. O motivo assim, uma coisa assim, inexplicável. É um trabalho que, de quando eles estão na base, a gente faz o trabalho de transição, né? Para quando eles chegarem no profissional, não tem nenhuma dificuldade em termos de ambiente, né? Na batida da bola, que é diferente dos profissionais com o pessoal das categorias de base, e a gente sempre traz. Esses dois meninos, João Paulo e John, o João Paulo foi campeão da Taça São Paulo em 2014. Em 2015, o John também trabalhou na Taça São Paulo e logo já vieram os dois. Então eles aprenderam também com o Vanderlei, eles conviveram com o Aranha, conviveram com o Rafael lá atrás, dentro desse trabalho, processo de transição. E tem a nossa parte também no dia a dia. Então isso ajudou muito para que quando chegasse o momento deles, a gente ter essa performance, né? Então isso foi muito, assim, eu acho que foi fundamental essa vinda deles lá atrás para que tudo isso acontecesse. Esse trabalho que o Santos faz, né? Apesar da gente só ver a parte financeira, a parte profissional, mas essa parte de cuidar de jogadores, fazer uma transição, um planejamento, isso é muito legal. Legal demais. Ah, o Arzu e a comissão toda, a base do Santos é a essência do clube, né? É o que é o Santos, é o que o Santos tem de mais ativos. Tanto, quando a gente fala ativo, a gente pensa já no dinheiro. Não é no dinheiro, no ativo esportivo também. Sim. Para revelar um Neymar, para revelar um Robinho, para revelar um próprio Pelé lá no passado, o Santos ele criou ali uma essência que eu acho que ele não pode perder nunca. E ele tem que fortalecer isso cada vez mais. O Santos ele faz um trabalho especial com jovens, né? Que é uma coisa que assim, poucos clubes fazem no Brasil, né, Mário? E é legal a gente mostrar isso aí pro pessoal que está nos bastidores, digamos assim, que é o pessoal que trabalha lá desde o começo. A preparação, ela é esportiva, ela é psicológica, ela é técnica e ela tem que vir surgindo aos poucos para chegar no momento que o Arzu falou aí. Os goleiros estarem preparados. O João Paulo fez uma temporada excelente nessa agora em 2021. 2020 já tinha ido muito bem. Do Santos já. É dono do gol, renovou o contrato. Então, assim, agora é a hora dele dar o retorno pro que ele teve também, né? E eu acho legal quando o goleiro ele pensa, não só o goleiro, o atleta, né? O goleiro é que é o que mais treina, que a gente fala, né? A posição que mais treina. Mas quando o atleta ele quer dar aquele retorno pro clube com o seu trabalho, e né? Você vê que uma coisa legal, o Caio, o John e o João Paulo são dois caras que, garotos novos, mas que já tem uma certa rodagem por acompanhar já o profissional desde um tempo. Sim. Né? E, por exemplo, o Jandrei, que veio já um cara rodado, um cara experiente, já saiu do país e tal. Quer dizer, os caras têm tanta confiança nos meninos que o Jandrei abriu mão de ficar no Santos, foi pro São Paulo. É, verdade. Tá lá no São Paulo, quer dizer... a escola Santos é um negócio incrível, né? Não, exatamente. O Santos ele revela do goleiro ao atacante, né? E acontece o tempo todo isso. Alguns vão melhor, conseguem se dar melhor com a camisa, outros não se dão bem no Santos, mas são transferidos e se dão bem em outros clubes. Quantos jogadores o Santos não revelou se deram bem no Corinthians, no Palmeiras, no São Paulo, foram bem no exterior? Tem muitos jogadores. Então, assim, é uma escola que realmente não é só boa pro Santos Futebol Clube, pro clube. É boa pro futebol brasileiro, né? Então, acho que tem que ser cada vez mais valorizada. Tem Xerém também, tem Cotia do São Paulo, tem a Academia de Futebol do Palmeiras, que agora tá super bem também, revelando jogadores. O Parque São Jorge no Corinthians, enfim. Acho que é cada vez mais a gente valorizar essa base, que é o futuro também da nossa seleção brasileira, né? Meu companheiro, o que você acha desse cenário aqui? Bom demais, ó. Bonito, né? Todos representados aí, também, né? Acho. Então, por ele ser tão bonito como ele é, representando os quatro grandes de São Paulo, eu vou pedir para que você dê dois passinhos do lado. Do lado, como do lado o nosso... aqui. Fica aqui do ladinho, fica aí, aqui, ó. Fica então. Aí, fica aí. Senta aí. Beleza. Senta aí.
Vamos ver o WhatsApp aqui, bora, vai. Bora dar uma olhada. Não sai daqui do cenário, não, que é um cenário incrível. Aqui, aqui no vestiário. Aqui no vestiário fica de boa, né? O Paulo Roberto Bellino, de Presidente Prudente. Boa tarde a todos do programa. Vamos lá, Flamengo. Novo ano, será que o Flamengo vem forte para 2022? Já já nós vamos falar dele, hein? Vamos falar já já. Se tiver montando o time que a gente espera aí, a gente vai ter o Flamengo forte de novo, né? O Flamengo, ele tá numa sequência bacana aí. Exatamente. Vamos lá, próximo. O Fernando. Fernandinho, aqui de Araçatuba. Boa tarde, Maricaio. Vocês acham que o Timão vem forte pra Liberta? Feliz Natal a todos. Bom Natal pra você e pra sua família, Fernando. Valeu, Fernando. Tamo junto. Acho que vem forte, sim. Acho que vai montar um elenco bacana. Deve vir um 9 aí de respeito pro Corinthians ter ali fechado seu elenco. Ainda precisa do volante do zagueiro que a gente já falou aqui. Mas o Corinthians é muito mais forte em 2022 do que começou 2021. Acho que não tem nem comparação. Acho que é uma notícia importante pro corintiano ficar empolgado. Muito legal. Vamos lá. A gente continua. João Duarte de Penápolis, o bigode de Penápolis. Olá, Maricaio. Feliz Natal pra vocês. Obrigado pelo programa. Saudações palmeirenses. Boa, João. Aquele valeu, abraço, João. Meu Feliz irmão. Natal. Tamo ótimo junto. Ótimo Natal pra você e pra sua família. Vamos pro break? Bora pro break. Já. Aguenta aí. A gente tá de volta e ainda falando, claro, o Mercadão da Bola, que tá todo mundo querendo saber onde vai jogar quem vai treinar quem. Dois nomes conhecidos do torcedor brasileiro estão buscando um clube para 2022. São dois caras experientes e que poderiam ajudar aí, ó, o seu time. Põe na tela. Duas opções no mercado para o seu clube. O centroavante Borja está de partida do Grêmio e também não deve ser utilizado por Abel Ferreira no Palmeiras. Borja tem contrato de empréstimo com o Tricolor Gaúcho até 2022 e o valor de multa está fixado em R$14.200.000. Foram 20 jogos e 5 gols nesta temporada. Outro nome que está livre no mercado e pretende voltar ao Brasil é o do atacante Dentinho. Cria do Timão, o jogador terminou a passagem pelo Shakhtar Donetsk. Foram quase 10 temporadas na Ucrânia, 197 jogos, 29 gols e 16 assistências. Dentinho está com 32 anos. E aí, algum deles caberia no seu time? Vamos lá, o Borja deu uma declaração meio infeliz ontem, né? Apesar dele ter falado pessoalmente, o pessoal dele, né? Sim. E o Dentinho, que pediu pro empresário dar uma... Vai lá no Corinthians ver como é que tá, rapaziada. Não, essa declaração do Borges é meio polêmica. Ele falou que, só pra galera entender, ele falou que o ano dele foi maravilhoso num ano em que o Grêmio caiu, que o time que ele defendeu caiu. E aí a gente fala, pô, falou pessoalmente, mas pessoalmente ele tava no banco, reserva do Diego Souza, metade da temporada aí também, né? Foi utilizado, não foi com muita frequência. Então, meio esquisita a declaração dele. No Palmeiras, ele tava mó infeliz com o time ganhando tudo, sendo reserva. Aí ele vai pra um time que cai pra Série B, ele na reserva, ele fala que foi... É porque ele fala que, assim, ele jogou, né? Ele fez gol... Ele jogou ele teve um pouco uma sequência. Ele jogou mais. Verdade. Ele teve uma sequência no Grêmio. Então, para ele foi bom porque ele voltou a jogar. Sim. Que ele não estava fazendo isso. Eu acho que ele pode ser uma alternativa para alguns clubes da Série A, com certeza. Eu concordo. A gente está tendo uma Série A agora de 2022. Nós vamos ter uma Série A em 2022, Mário. De muito clube que veio da Série B, muitos que ficaram, a maioria que conseguiu ficar e os quatro que subiram. Então, assim, o pessoal que tiver curiosidade, depois pega para ver os clubes que vão jogar a Série A no que vem. A maioria são de clubes de divisões inferiores que foram subindo e conseguiram ficar. Tem muito gigante na Série B. Então, assim, eu acho que ele pode ser importante porque os elencos não estão tão qualificados quanto poderia. Vai ter o dinheiro agora da TV, então é uma coisa que eu acho que influencia. Para mim, o Borja é um bom atacante. Não é nada do que falaram quando ele estourou como homem melhor jogador da América, na Libertadores, jogando muito bem, fazendo muito gol. Não chega nem perto disso, mas é um bom atacante. Eu acho que é um atacante ok. Na verdade, foi um momento mágico do Borja ali. Foi, uma né? temporada espetacular que ele teve e aquilo. Agora o Dentinho já é um cara que... Para mim, é um jogador comum e só isso. Eu acho que não tem muito espaço na Série A, não imagino ele Diz jogando... Diz ele que tem proposta de um time do Nordeste, um do Sul e um de Minas. Pode Vamos ser o ver. Cruzeiro. Pode ser. Talvez
voltar para uma Série Pela B... Pela proximidade já... que ele tem com o Ronaldo. É, querendo ou não, já tem 32 anos, já é um cara que não tá, já é bem rodado, ficou muito tempo no Shakhtar. E assim, tecnicamente, ele é aquele cara que entra no segundo tempo, entrava pelo menos para fazer a graça. Como titular, eu não acho que ele tem espaço, pelo menos nos grandes aqui de São Paulo, Rio, eu acho que não tem espaço para ele, não. Concordo, tá gordo, hein? Tá gordinho. Viu o amistoso ontem? Tá gordinho. Meu Deus do céu. Galera, agora mais uma bomba que tá tomando conta do mercadão da bola. Parem as máquinas, exclamação, segundo o UOL, Jorge Jesus, o JJ, deve ou deveria ser o novo técnico do Flamengo. O português pode estar de volta. Jesus é o atual técnico do Benfica, mas não está com muita moral lá. Realmente está sendo vaiado no campo. Ainda segundo o UOL, dirigentes do Flamengo se encontraram com o treinador e teriam acertado o retorno, mas dependem de uma rescisão contratual entre Benfica e Jorge Jesus. A multa contratual está próxima de 39 milhões de reais. Os dirigentes do Flamengo esperam negociar o valor. Mas, Caio, Tivemos mais informações, mais reviravoltas agora nesse finalzinho de manhã. O auxiliar dele foi a público falar, deu uma coletiva, na verdade, falou que não é nada disso, ele não aceitou vir para o Flamengo, ele vai ficar no Benfica. O Benfica emitiu uma nota oficial depois também falando que ele fica no Benfica e quer ser campeão com o Benfica. E aí toda aquela polêmica, né? O Benfica tá bravo, porque o Flamengo está tentando atravessar e realmente pegar o treinador. Mas detalhe importante, o Benfica fez a mesma coisa para o Flamengo quando o Jorge Jesus estava aqui treinando o Flamengo. O Benfica veio buscar o Jorge Jesus sem ter acabado o contrato. Então acho que não dá para ficar muito chorando com relação a essa briga. Mas só tem o JJ para treinar o Flamengo? Aí entra essa questão. Para mim... Só tem ele? Para mim é meio que assim, o sucesso... Ele precedeu ali uma espécie acho que é maldição, é uma palavra muito forte, mas um karma que todo treinador que treinar o Flamengo vai sofrer. Porque vão comparar todo treinador do Flamengo com o trabalho que ele fez excepcional do Jorge Jesus em 2019. E aí todo treinador que foi treinar o Flamengo vai ter esse fantasma. Enquanto ele não vier... É igual o Rogério Ceni no São Paulo. No gol do São Paulo. Mais ou menos isso. No gol, isso. Acho que sim. Enquanto ele não vier e não conseguir realmente fazer um trabalho legal ou realmente não dar certo, da próxima vez que ele vier, for embora... Acho que o treinador do Flamengo, quem chegar, quem quer que seja, não vai ter paz. Então, hoje, assim, se você é dirigente do Flamengo, quem você traria? Não, para mim os dirigentes do Flamengo estão se arrastando por um treinador que eu acho ridículo, sinceramente, não tem sentido. Beleza, é o cara ali que pode ser campeão, mas a gente já viu isso acontecendo em outros clubes. Não precisa ficar se humilhando pelo cara. Os caras não querem vir, não tem que ficar viajando. Os dirigentes viajaram para ouvir o não pessoalmente Jorge Jesus. Então, assim, eu já começaria a olhar outros nomes. Beleza, em Portugal pode ter a escola portuguesa de treinadores que é muito boa, você pode achar outro nome lá. Mas acho que o Flamengo está fazendo, a diretoria está fazendo um papel que eu não faria. É muito raso isso. É, também acho. Hoje tem final do Campeonato Paulista em Mirassol. O duelo é válido pela final do Paulista Sub-20. O Leão vai receber o Palmeiras lá no Maião, hein? O Mirassol precisa reverter uma vantagem de 2-0 sofrida aí no jogo de ida. A partida é hoje, 19h, vai ser permitido aí a presença de torcida. Então, se você tá aí na boa, cola no Maião que vai ser legal, lembrando que a galera tem que seguir todos os protocolos por conta do Covid-19. Vacina, carteirinha de vacinação, etc, etc, etc. Evitar qualquer problema aí, tem que seguir, não tem jeito, esse é o caminho, tomar a vacina. Se quiser comparecer a maioria dos eventos, né? Eu diria do que está acontecendo no Brasil, exatamente, que para mim é correto. Agora falando do jogo, o Mirassol ele tem ali uma chance, eu acho. 2-0 não é um placar impossível de virar, acho que dá para chegar, mas o time do Palmeiras é mais qualificado. Essa molecada, como a gente falou agora há pouco de base, Mara, a gente estava conversando, molecada do Palmeiras trabalhando na base é uma molecada muito boa. Tem 2 ou 3 jogadores ali de 15 anos que eles estão tratando assim como joias máximas do clube. Se o Rafa puder falar o nome aqui para a gente fala aqui, mas o Hendrick, né, é o nome de um, e tem outro menino, e o Henry também, que eles estão falando, que são jogadores interessantíssimos. Então, assim, o trabalho de base que o Palmeiras está fazendo, eu acho que está correspondendo nos torneios aí, está chegando em todos. Então, eu acho que é um jogo difícil para o Mirassol, mas tem que acreditar, não tem jeito. Né? WhatsApp, bora lá para o WhatsApp, bora. Rodrigo. O meu amigo querido Rodrigo Canigan... Jogava muito, jogou no time da cidade, futebol de salão, craque de bola. Boa. Abração pro Rodrigão. Meu Colorado vem forte, abraços. Boa, Rodrigo. Boa. Aquele abraço. Pô, que legal que você tá aqui acompanhando a gente. O Jorge lá de Lucélia. Boa tarde, SBT Esporte. Estou sempre ligado no programa e desejo a vocês um Feliz Natal e um próspero Ano Novo.
vírgula, vai Corinthians. Vai Corinthians. É isso. Feliz Natal também, feliz ano novo pra todo mundo. A gente vai se encontrar muito ainda até o final do ano aí. É isso, meu companheiro. Tamo junto. Bom almoço pra você. Bom almoço pra você também. Bom almoço pra você que ainda não almoçou. Pra nós aqui. Pra quem almoçou, bom descanso. Exatamente. Pra nós aqui, a gente tá contando os dedos que tá chegando Natal, meu filho. Tchau. Valeu, até amanhã.